Eduardo, se quiser dar um toque no pessoal, fica à vontade aí que a gente já vai entrar. Ok. O pessoal já está ouvindo a gente? Temos aí 38 participantes já ingressados no web. Mas eles não estão nos ouvindo ainda? Não, né? Já estão nos ouvindo já. Ah, isso não. Acho que sim, já. Sim, estamos ouvindo, sim. Olá, pessoal. Bom dia a todos. Agora, às 10 horas, vamos começar um evento bastante interessante. A gente fala muito em controle de perdas de água, sistemas de água. Aqui a gente vai abordar um pouquinho, vai alargar um pouco essa discussão em gerenciamento de redes de esgoto, controle de perdas, infiltrações e acessos indevidos. É um evento muito interessante. Agradecemos muito a organização da Stella Goldenstein, que participou, uma pessoa importantíssima no nosso setor. É um evento organizado pelo Banco Mundial, o pessoal do Water Resources Group, Consulado de Israel em São Paulo. Enfim, são pessoas muito especialistas e agradeço a presença de vocês. Nós, do Portal Saneamento Básico e Portal Tratamento de Água, para nós é uma honra, né? Participar disso, divulgar e participar do evento. Espero que vocês aproveitem bastante, façam suas perguntas, né? Aproveitem que são pessoas muito especializadas. César, quer falar alguma coisa? César Fonseca é líder da região da América Latina e vai fazer do Water Resources Group. Good morning, yes, Eduardo, buen día. Good morning. I don't know if you listen to me. I have the camera on because it was cut off by the organizers. It's okay? Yes, we're. Okay, good morning, everybody, you know, and good morning to the representatives of the government of Israel, you know, our partners at Water Resources Group. Good morning to every one of the panelists, you know, very well renowned worldwide speakers, you know, and it's going to be a great pleasure, you know, to listen to all of you. Good morning to Gustavo Saltiel, our colleague from the World Bank. Well, good morning to everyone. Good evening to those that are in Europe. Thank you for joining us today. And on behalf of the 2030 Water Resources Group, as well as on behalf of the World Bank Water Practice, I want to welcome you to all this session where we will learn from the diverse international experiences about current strategies and trends to improve basic sanitation services, specifically sewage network management. This webinar intends to offer an overview of the necessary articulation between management methodologies, control, maintaining procedures and technologies, as well as business models and financing. The 2030 Water Resources Group, hosted at the World Bank, is a public-private civil society that supports country-level collaboration designed to unite diverse groups with a common interest in the sustainable management of water resources. We are currently in 11 countries and 3 regions, and we help countries achieve water security by facilitating collective action. We start working in Brazil in 2007 under the leadership of the renowned Stella Goldenstein, and specifically in São Paulo. No? We have been focusing our work on urban sanitation and water security issues. We understand that there is a need for improving not only infrastructure, but also management, because the efficiency of investments in infrastructure depends largely on management capacity. In the case of sewage collection networks, good management requires good technological choices and permanent control procedures, which strongly links utilities, municipalities, and citizens. In Latin America, 2030 Water Resources Group efforts have proved that leadership and collective actions are the best way to face challenges, key challenges that have our countries and especially our cities need to face in light of the past trade by the Sustainable Development Goals. Today, in partnership with the World Bank, in the Consulate of Israel in Sao Paulo, and with the support of Portal de Saneamiento and AVI Sao Paulo, we would like to push this discussion forward, aiming to advance on improving basic sanitation services in Brazil, which is now going through important regulatory market changes in the water and sanitation service.
So I wish you that we all have a very good discussion. It's a very key and relevant topic in Brazil. And it's nice talking to you all. Thank you so much, Eduardo. Pessoal, agora podemos ouvir um pouco do Consul para Assuntos Econômicos de Israel, Trade Investments, em São Paulo, Itzhak Reich. Me escuta, Itzhak? Yes, thank you. Bom dia a todos. Hello, good afternoon for our guests from Israel. I'm very happy to be here together with our great friends from the World Bank and WRG 2030, and we really hope that this webinar will be a starting point for many others to come and to create possibilities to both share knowledge and create opportunities to face a common challenge that everyone is facing. And Israel is definitely a key player in this area, and we are very happy to share our knowledge and to create opportunities, share technologies, and be a partner for this challenge. So with this, I thank you everyone, and I'll pass the note back to you, Ada. Okay. Então, pessoal, vamos começar com as apresentações. Acho que temos bastante gente já acompanhando. E a primeira do dia é com o Gustavo Saltiel. Ele é especialista líder de água e saneamento no Banco Mundial. Gustavo, você nos escuta? Podemos começar? Bom dia. Can you hear me? Yes. This is Gustavo. Buenos dias. Podem escuchar? Bom dia, pode me ouvir? Eu sou o Gustavo. Perfeito, estamos ouvindo. Pode me ouvir? Okay, good morning. I'm trying to start my video, but somebody needs to authorize me. The host, I get a message saying that the host needs to approve my video. Eu preciso ser autorizado pelo host para ter vídeo. Ada Calderon, nos ajuda? Ada? Ada, você poderia nos ajudar? Um minuto, Gustavo, por favor, desculpa. Estimado Gustavo. Olá, Ada, por favor, me tiene que habilitar para poder utilizar el video. Gracias. Já te habilité. Poderias, por favor, provar? Você já está habilitado. Sim. Por favor, você pode tentar? Te vemos agora. Ah, muito obrigado. Me vem agora. Agora vocês podem me ver? Perfeito. Muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. Eu sou o cônsul de Israel no Brasil, em São Paulo. Muito obrigado a todos nossos parceiros, Águas de Portugal. Também a todos pela sua participação neste evento tão importante, no qual vamos a falar de um seminário sobre Israel. Muito bem, vamos falar sobre as práticas da água no Banco Mundial. Sou Gustavo Saltiel, sou uma pessoa que trabalha com saneamento e gostaria de apresentar aqui rapidamente as iniciativas atuais que oferecem todo o apoio, todo o suporte para diferentes países. E nessa missão que nós temos para as prestadoras de serviços que trabalham no mundo todo. Ada, por favor, você poderia me ajudar agora com a apresentação? Bom, se preferir, eu posso compartilhar a tela. Talvez seria mais fácil assim. Thank you, Ada. It's there.
So next slide, please. Obrigado, Ada. Agora está certo. Próxima. Thank you. So first of all, obrigado. Our initiatives and also Bom, em primeiro lugar, as nossas iniciativas e também para este webinar, para criar um contexto do que eu vou apresentar aqui, no que nós vemos um desafio chave e gostaria de destacar que algumas prestadoras de serviço no mundo proporcionam acessos adequados e com serviços adequados e são eficazes do ponto de vista financeiro. Isso significa que eles podem manter seus custos operacionais e que são baixos e não são financeiramente sustentáveis. E, portanto, esses objetivos podem não se cumprir. O Banco Mundial calcula que para conseguir desenvolver esses objetivos sustentáveis até 2030, os investimentos devem aumentar 6 vezes mais comparado com os investimentos que temos hoje. 40% disso é o que nós vemos à direita no gráfico. Nas barras azuis, vemos que US$ 46 milhões ao todo tem 46% do investimento total. E isso é seis vezes mais do que o mundo investe hoje em serviços de saneamento. Portanto, deve haver um aumento importante nesse investimento. Quando nós... No próximo slide, veremos um desafio crítico, porque os países podem adotar reformas importantes, incluindo seus ambientes, assim como também a gestão dos prestadores de serviço para poder atingir os objetivos de desenvolvimento sustentável. Temos alguns desafios adicionais que incluem a coordenação entre os diferentes níveis do governo, entre as diferentes esferas, as instituições, a falta de clareza e também papéis como a responsabilidade para essa gestão sustentável e também como se desenvolvem essas prestadoras de serviço. Próximo, por favor. The World Bank response and our approach to this A resposta do Banco Mundial para a nossa abordagem conectada a esses desafios é uma abordagem holística que abrange aquilo que nós chamamos de 3 pontos principais. O primeiro seriam as mudanças e reformas desse ambiente que torna tudo isso possível, que é o PIR, que seriam as políticas, substituições e recursos. O segundo bloco que apresentarei depois seriam as prestadoras de serviços do futuro e o terceiro seria o aumento a financiação privada e a sua participação. Vamos falar agora nas prestadoras de serviço do futuro. Algumas lições que já compartilhei. Por favor, Ada, poderia passar para o próximo slide, porque eu gostaria de falar da importância que elas têm e de ter as políticas corretas, bem estabelecidas e definidas, até para melhorar o sistema de saneamento. Para ver como estamos operando com essas iniciativas de abordagem que temos no setor e aquilo que ele se apresenta em diferentes países, nós temos como exemplo aqui o que está na tela. Por exemplo, na Etiópia, nós estamos dando suporte aos sistemas normativos do país em âmbito nacional e subnacional. Na esfera estadual, vemos aqui também o tratamento de água. Isso também no Brasil é bem conhecido. O Banco tem um papel importante quando oferece suporte à parte da federação e do setor, dando suporte para o setor privado e também trabalhando com os players na agência nacional para poder utilizar normas e trabalhar no setor privado. Próximo, por favor. A iniciativa das prestadoras de serviço do futuro é o segundo bloco importante aqui para dar apoio aos países para desenvolver esse setor. E trata de abordagens tradicionais que podem ser observadas
elevadas na coluna da esquerda e que tem a intenção de realizar vários casos no presídio, como, por exemplo, a criação de novas políticas, normas, incorporação de prestadoras de serviço, etc. E tudo isso foi antes, foram precondições para poder chegar a si a novas reformas importantes, mas a abordagem, aprendendo as lições de muitos países que já adotaram esse tipo de informação nos últimos 20 anos, nos levam a abordagens mais realistas que incluem ao mesmo tempo a qualificação de estruturas legais para poder incluir os desempenhos e serviços das instituições, considerando a economia política em cada um dos países, utilizando os recursos disponíveis e também para construir as capacidades que fazem parte das abordagens para essas reformas. Próxima, por favor. Isso se traduz em iniciativas que são chamadas de prestadoras de serviço do futuro, como veremos no próximo slide. As prestadoras de serviço do futuro são empresas, prestadoras que não somente são eficientes, que proporcionam serviços muito mais eficientes para os clientes, mas também elas são muito mais confiáveis, os serviços são muito mais seguros e incluem, nesse sentido, que elas proporcionam serviços de boa qualidade e transparente e responsável para o grupo e também operam de forma eficiente, resiliente e sustentável. Muitas pessoas aqui estão presentes no Brasil e em outros lugares do mundo e podem perguntar por quê? Porque hoje a minha prestadora de serviço, a minha concessionária nem sequer fornece os custos de serviço e manutenção. Temos problemas com a questão das águas de esgoto e agora o Banco Mundial está pedindo que seja resiliente, inovador, holístico e não se trata de nada disso. Vejam que o que estamos fazendo com os nossos parceiros de negócio é estabelecer uma visão a longo prazo. É isso que nós gostaríamos que as prestadoras de serviço consigam fazer em 5 ou 10 anos. Mas o mais importante aqui é essa trajetória para chegar a essa melhora. Porque não existem opções para as prestadoras de serviços que não sejam mais sustentáveis e eficientes, mas temos hoje a sorte de ter a Blanca aqui e também outros colegas de prestadoras de serviços e também os nossos colegas de Águas de Portugal que estão conectados conosco e que irão nos falar sobre o que eles estão fazendo para atingir esses objetivos. Próximo. Nessa diapositiva, nós temos aqui alguns dos princípios dentro das prestadoras de serviço do futuro, que incluem eficiência, princípios adequados, governança corporativa, tecnologias adequadas, no sentido de que estas prestadoras do serviço do futuro devem abranger a economia e a inovação. Aqui, eu gostaria de falar um pouquinho mais, porque esta é a questão, o que está acontecendo no mundo. Nós gostaríamos de aprender sobre as tecnologias. Sabemos que Israel é líder no mundo em termos de criação de tecnologia e também em termos de uma economia circular do reuso de águas, das águas residuais, que crescem no recurso de água e no uso de recursos hídricos. E sabemos que isso é um componente importante nas prestadoras de serviço do futuro e também na tecnologia. Assim como já mencionei antes, que muitos clientes, por exemplo, em São Paulo, trabalham com isso hoje. E eu me encontro realmente em uma situação péssima quando me pedem para falar dessas prestadoras de serviço futuro, porque isso tem que falar também de tecnologias e de tecnologias inteligentes. E quando falamos de tecnologias inteligentes para uso da água, muita gente acaba falando, reagindo e falando, temos que mudar tudo, temos que mudar tubulações, isso, aquilo. Então, tenho certeza que aqui os nossos colegas de Israel vão falar sobre como eles estão contribuindo através da tecnologia para utilizar esses sistemas de gestão da rede de esgoto. E dessa maneira, passamos para a área
para a área da eficiência, na qual a tecnologia pode nos dar ótimas ideias. Próximo, por favor. Bom, acho que meu tempo está já quase acabando, portanto, serei breve. Serei breve no meu próximo exemplo. Aqui eu gostaria de mostrar como a resiliência permite construir em diferentes áreas as prestadoras de serviços. Por exemplo, RH, na área financeira, econômica. E tenho certeza de que Blanca vai falar sobre esse slide, porque essa é a ideia que, na qual as prestadoras de serviço do futuro podem trabalhar com muita inovação em todas as áreas. I wanted to... And the next slide, please. These are some countries... Próximo slide. Mais um. Aqui vemos países com os quais já estamos trabalhando nessas prestadoras de serviço do futuro. Próximo, por favor. Mencione também a economia circular e os princípios que são conhecidos nessa economia circular. E vamos falar dos slides depois. E o próximo... E aqui temos... O exemplo de São Luís Potosí, no México, é um exemplo interessante que mostra que o estado de São Luís Potosí, com essa concessionária de serviços... Por favor, volte um pouquinho no anterior slide. Em primeiro lugar, eles aplicaram a abordagem do rendimento devido à escassez hídrica que acontecia nesse estado, onde acontecia essa extração de água, que tinha uma demanda muito maior do que a sua capacidade fornecida pelos aquíferos ou bacias da região. Isso se tornou muito importante para o estado e eles apresentaram uma abordagem holística, focando na prestadora de serviços de São Luís Potosí, transformando-a na prestadora de serviços do futuro e da gestão das redes de esgoto, para que assim ela se tornasse a companhia, a empresa que tratasse as redes de esgoto e que fosse utilizada como uma planta nesse estado, que também contribuiu dessa maneira para reduzir a pressão nas bacias ou aquíferos, porque essa planta de energia térmica substituiu a água que vinha do fundo da terra e também substituiu a utilização dessa planta de redes de esgoto e criou uma parceria diferente. Se o Banco Mundial não tivesse participado nesse caso, nesse tipo de iniciativa e nesses grupos latino-americanos, com certeza, essa experiência documentada não teria sido realizada. E contamos aqui, mais uma vez, com a colaboração de Israel, porque é líder mundial na reciclagem de águas da rede de esgoto. Tem mais de 85% das redes de esgoto municipais em tratamento. Já estou concluindo. Próxima, por favor. Espero também ouvir Portugal e falar sobre a experiência deles. Aqui na tela temos aquilo que já mencionei no início, a respeito da visão sobre as prestadoras de serviço do futuro. Elas são um conceito e visão que não vamos conseguir da noite para o dia, mas sim será um processo que será construído a partir de um círculo virtuoso, até que essas prestadoras de serviços encontrem uma posição estável e em posição de passar a conseguir a resiliência e também a sustentabilidade, para que assim tenhamos pontos ambientais e técnicos atendidos. Próximo agora, por favor, com as minhas conclusões. Dessa maneira, a iniciativa das prestadoras de serviço do futuro, que foram apresentadas aqui por mim hoje para introduzir o contexto desta reunião,
utilizando a experiência dos programas internacionais, tem a intenção de melhorar o desempenho das prestadoras de serviços em diferentes regiões. E isso acontece graças a muitos parceiros de negócios, porque as prestadoras de serviço são a motivação principal para conseguir atingir essas metas de 2030. Não existe uma receita para todos. E como acontece com todas as prestadoras de serviços, devemos estabelecer parcerias para conseguir nossos objetivos de 2030 e para termos esses princípios fundamentais que nos levem à transformação que será aplicada a todas as prestadoras de serviço. Tenho certeza de que falaremos mais sobre isso posteriormente. Obrigado pela oportunidade de poder dar esta palestra e também estou muito ansioso para ouvir as próximas palestras sobre prestadoras de serviços do futuro e esse tipo de economia, assim como também de tanta utilidade para o mundo e para a América Latina e o mundo como um todo. Muito obrigado, César, Ada, obrigado. Gustavo, muito, muito obrigado. Acho que todos que estão acompanhando o evento podem posteriormente contatá-lo para tirar dúvidas, né? São muitas informações. Acho que vale a pena conhecê-lo e fazer um contato direto com ele, né? E agora a gente vai ter uma segunda apresentação da Hadass Mamani. Ela é professora da Universidade de Tel Aviv. E vai falar sobre soluções para monitoramento e tratamento de esgotos. Hadass, você nos escuta? Yes, I can hear you. Tô ouvindo bem. Seja bem-vinda, muito obrigado. Bem-vinda, muito obrigado. So here it's afternoon in Israel. Bom, agora já é de tarde em Israel, então, bom dia, boa tarde, onde vocês estiverem no mundo. Eu estou muito feliz de estar aqui, é uma honra. A minha apresentação vai ser o tratamento de águas e tratamento de esgoto e eu gostaria de compartilhar minha apresentação com vocês. Bom, só para garantir que todo mundo esteja me ouvindo, me vendo, vocês podem me dizer se está tudo ok? Sim, estamos te vendo, te ouvindo muito bem. Ótimo, muito obrigada. Bom, então eu gostaria de falar sobre alguns tópicos que estão relacionados ao tratamento e gestão de esgoto. E basicamente nós sabemos que nós temos muitos os contaminantes na nossa água que vêm de esgoto industrial e doméstico. E a minha pergunta é, a gente tem uma chance de purificar esse esgoto para a gente evitar uma contaminação ambiental? Bom, quando a gente olha a lista enorme de contaminantes que nós temos no meio ambiente, e mesmo quando a gente pensa naqueles contaminantes que vêm de plástico, por exemplo, que podem contaminar as nossas fontes hídricas, por exemplo, o DDT, e a gente vê a molécula daqui, né? E nós temos uma lista de centenas de contaminantes como esse nas nossas fontes hídricas e de esgoto. Então, nós temos que pensar, nós temos uma chance, uma oportunidade? E se sim, onde nós queremos colocar a maioria dos nossos esforços na gestão desse esgoto? Além de todas essas complicações, nós temos os impactos da mudança climática nas águas efluentes e esgoto. Então, basicamente, nós temos dados muito interessantes das Nações Unidas sobre a mudança climática e a água, e uma vez que foi uma coisa que foi observada é que, na verdade, a política
não cobre completamente as questões que nós vamos ter no futuro. Além disso, o que foi observado é que a água não inclui o saneamento suficiente, ou seja, na verdade, não existe uma separação clara entre água e saneamento. No entanto, nos mecanismos governamentais, geralmente eles são separados. Se a gente pensar nas águas que são coletadas e tratadas em estações de tratamento de esgoto, por exemplo, o rio Hudson, nos Estados Unidos, eles encontraram contaminação de esgoto que, na verdade, foram responsáveis pela emissão de gases efeito estufa, incluindo dióxido de carbono, óxido nítrico e metano. Então, mesmo essa questão de ter esse impacto superior na mudança climática via esgoto não tem sido tratado de forma adequada. Aqui nós vemos um outro cenário ainda em países em desenvolvimento, onde, na verdade, o esgoto está sendo utilizado como está, sem nenhum tratamento para, por exemplo, a irrigação da agricultura. Como nós sabemos, globalmente, 10% do esgoto é coletado e tratado. Então, nós temos realmente muito desafio entre as tecnologias que estão sendo utilizadas, os recursos necessários e energia que, na verdade, não conseguem ser operados e não têm relevância em muitos países e localizações no mundo. Então, esta é uma questão que a gente tem que examinar. E essas imagens a gente vê o tempo inteiro, de esgoto bruto sendo simplesmente dispensado no ambiente. Aqui vocês veem, seja intencionalmente ou não intencionalmente, nós temos muito esgoto voltando para o ambiente. Algumas vezes, numa proximidade muito grande com as pessoas que moram em locais onde esse esgoto está sendo liberado de novo, causando a liberação de gases efeito estufa. Outra coisa que nós precisamos falar é a questão da energia. O esgoto tem matéria orgânica, e essa matéria orgânica é uma fonte de energia que, na verdade, poderia ser utilizada para tratar o esgoto. Eu gostaria de compartilhar com vocês, muito rapidamente, alguns dos projetos que nós estamos desenvolvendo na Índia. Um deles é uma pergunta: será que nós podemos usar centros ou ferramentas de baixo custo para medir a qualidade de água? Porque a gente sabe que, na verdade, a medição de água é importante, mas os sensores são muito caros e eles não podem ser utilizados em muitas localidades, especialmente em comunidades, locais urbanos, vilas e mesmo em plantas de esgoto doméstico, às vezes esses sensores são tão caros que não são utilizados. Então, uma das questões é: se nós não podemos medir, a gente não pode adaptar, a gente não pode melhorar o desempenho. Então, esse é um exemplo do estudo que nós conduzimos, onde nós tentamos estabelecer uma correlação de sensores simples, como de temperatura, pH, condutividade, turbidez, e também uma observação da área geográfica e do tipo de fonte. E nós vimos que nós conseguimos prever com esses sensores baratos, imediatos, a presença de E. coli ou cloriformes. Então, na verdade, isso são uma das coisas que podem ser feitas para a utilização de sensores de baixo custo para identificar se nós temos contaminação de esgoto nas nossas fontes hídricas. E quando a gente pensa em inovação hídrica, muita gente fala em inovação hídrica, mas, na verdade, isso é um termo muito complexo. Por quê? Porque inovação hídrica, essa dinâmica, não é suficientemente definida
de forma que a gente possa entender exatamente o que é essa inovação. Inovação pode ser um tratamento de baixo custo, que na verdade pode estar funcionando ok, e aí você modificá-lo. Então, pega um filtro, por exemplo, e você faz uma semi-automatização desse filtro. Então, modificação e inovação podem se apresentar de várias formas, e essa é uma questão que nós temos que conversar. E também as fontes renováveis e o tratamento de água e esgoto, que são coisas importantes. Eu gostaria de mostrar um outro cenário que eu acho interessante. Nós tentamos ver se nós conseguiríamos melhorar o esgoto de forma de baixo custo, ou seja, sem custos adicionais. Esse é o caso numa vila na Índia, onde o esgoto era coletado em áreas sem uso de eletricidade, só com a força da gravidade. Com isso, nós queríamos reduzir os cloriformes fecais, matéria orgânica, mas ainda manter um certo nível de amônia no esgoto, para que ele pudesse ser utilizado para irrigação e na agricultura, reduzindo a quantidade de fertilizantes que estavam sendo utilizados. De novo, o esgoto não é um desperdício, é um recurso. Existem muitas coisas no esgoto que podem ser utilizadas. Então, nós tentávamos usar um tratamento de baixo custo para manter a amônia e, com isso, reduzir a quantidade de fertilizantes em campo. Então, o que nós fizemos foi a utilização de esponjas que você usa para tomar banho. E aí, com isso, nós tínhamos um cultivo de bactéria que ficava em volta dessas esponjas de baixo custo e, com isso, a gente diminuía o carbono orgânico no esgoto. E aqui vocês veem, por exemplo, as esponjas simples que nós utilizávamos. E o que nós vimos é que nós conseguimos utilizar um tratamento de baixo custo para melhorar a qualidade de esgoto. Talvez não perfeito, mas uma melhoria. Na verdade, 25%, 30% de melhoria. E essas algas foram utilizadas para a produção de biocombustíveis e esse esgoto, essa água tratada, foi utilizada para irrigação de agricultura. E aí combinamos com sensores de baixo custo para entender em tempo real o desempenho do sistema. De novo, coisas que nós podemos avançar. Eu não sei quanto tempo eu ainda tenho, mas de qualquer forma, nós estamos também trabalhando no desenvolvimento de materiais inovadores. Então, o futuro do tratamento de efluentes e de águas em gerais é combinação de novos materiais em sistemas já existentes. Então, por exemplo, esse material é chamado de aerogel. Como vocês veem, é um material transparente, parecido com uma esponja mesmo. E o que é importante aqui é que esse material é 95% ar. Então, ele é muito poroso e pode absorver uma grande gama de contaminantes. E se eu tiver mais 2, 3 minutinhos, eu só gostaria de compartilhar um projeto que a gente tem com a Mekorot, que é a companhia de águas israelenses, para melhorar o tratamento de efluentes através da análise do material. Eu tenho 5 minutos, eu espero que eu não esteja falando demais, porque eu tenho essa tendência, e me pediram para falar devagar por causa da tradução. Então, espero que eu esteja me saindo bem. Mas eu gostaria de falar um pouquinho sobre esse novo projeto, que é para melhorar o controle do tratamento de efluentes através da análise de aprendizado profundo, deep learning. Eu não sou uma especialista em analytics, mas a gente pode fazer combinação com especialistas. E eu acho que o futuro, quando a gente fala, né, do que vem para o futuro, é basicamente combinar especializações diferentes para algo que pode ter melhor sinergia, melhor utilização.
Então, deixa eu trocar aqui. Bom, então eu vou passar muito rapidamente, tá, gente? Israel trata quase 97% do seu esgoto e efluentes. 85%, se não me engano, são reutilizados, tá? Então, na verdade, são índices bastante altos, né? Uma porcentagem alta de reutilização. E nós estamos num país semiárido, nós sofremos com secas e, na verdade, o tratamento de efluentes e a reutilização de água é a única maneira de nós conseguirmos abordar a deficiência hídrica que existe no país. Então, eu vou passar muito rapidamente aqui, basicamente, é a planta de tratamento de esgotos. Nós temos um tratamento preliminar, um tratamento primário, e depois nós temos reatores biológicos, de novo, que operam também com o tratamento secundário do lodo, mas, enfim, eu não vou falar exatamente sobre a operação de uma planta, porque vocês conhecem muito bem isso, mas nós também temos uma digestão anaeróbica do lodo, mas eu quero falar, na verdade, sobre outra coisa, deixa eu passar aqui. Um dos problemas que a gente tem é, quando nós temos qualquer problema no processo, a gente sabe, por exemplo, que existe um fluxo de água no esgoto. E quando nós temos um problema, alguma barreira, acontece que há uma descarga dos efluentes no rio. Esse rio, na verdade, o que foi descoberto é que esse rio também é conectado à planta. E os coliformes dos efluentes foram detectados no mar por conta da conexão entre o rio e o mar. Então, como que a gente pode minimizar esse problema dos efluentes contaminando rios e mares? Basicamente, o que nós fizemos foi aumentar a quantidade de medições com medidores online, resultados laboratoriais, observações manuais, tudo isso foi colocado dentro um sistema de análise de dados e a ideia é detectar anomalias e poder prevenir e prever com algoritmos, de efluentes. E se vocês verem aqui, o número de relatórios é muito grande. Então, a ideia é como utilizar as análises de dados para evitar anormalidades. Uma anomalia, por exemplo, detectada foi dentro do tratamento biológico. Vejam, a gente tinha picos, olha, vem, picos de alta turbidez. Isso pode ser previsto utilizando um grande conjunto de dados para que nós mudemos a operação da planta de tratamento para evitar esse resultado esperado. Nós sabemos que as plantas de tratamento de água têm gás, então nos tratamentos aeróbicos, quando os efluentes entram no tanque de aeração, nós temos um gap e as medidas são sempre feitas no mesmo tempo. Então, na verdade, nós temos que considerar esses gaps na medição. Outra coisa que eu gostaria de mostrar para vocês, para nós tentarmos prever. Nós queremos, basicamente, evitar o entupimento por conta de dejetos que acontecem por causa, por exemplo, de papéis sanitários e etc. Então, o que eu gostaria agora de resumir, porque a gente não tem muito tempo, mas quando a gente pensa em tratamento de efluentes, existem muitas questões que devem ser consideradas. Uma coisa é desenvolver tecnologias, inovações, etc. E a outra maneira é adaptá-las
talvez desenvolver centros de baixo custo e utilizando os dados para entender a história do que eles podem nos ensinar. Bom, com isso eu gostaria de encerrar. Eu espero ter falado dentro do tempo e foi um prazer falar com vocês. Muito obrigado pela sua apresentação e simpatia. Israel é um exemplo para todos nós, não é? De grande qualidade. Nós temos algumas questões para você, mas eu vamos deixar para não ter problemas na questão do horário. Ok, sure. Pessoal, agora temos uma apresentação também igualmente interessante de Nuno de Águas de Portugal. Experiência na área Águas de Portugal, uma parceria do programa Utility of the Future. Olá, boa tarde. Nuno, você nos escuta? Sim. Estamos escutando. Okay. Podemos começar com você, Nuno. A confirmação de que me estão a ouvir. Estamos sim, Nuno. Ok, perfeito. Bom, antes de mais, uma boa tarde para Israel, boa tarde também aqui em Portugal e bom dia para Washington e São Paulo. O meu nome é Nuno Brock, como já foi dito, gostava de agradecer aos colegas do Banco Mundial, ao Water Resources Group e também ao Consulado de Israel em São Paulo, por este convite que nos fizeram para partilhar a nossa experiência neste tema e também um pouco no programa Utilities of the Future. Como estamos num webinar para São Paulo, vou falar em português e tentar falar suficientemente devagar para que todos me compreendam. Porque entender o Grupo Águas Portugal é importante para perceber o nosso alinhamento com aquilo que é a iniciativa Utilities of the Future, eu vou partilhar convosco um pouco daquilo que nós somos, nós Grupo Águas Portugal. Nós somos um grupo empresarial português, 100% público, portanto somos uma empresa do setor do Estado e temos como principal objetivo concretizar aquilo que são as políticas ambientais do nosso governo para o setor da água. Fizemos um investimento muito considerável durante os últimos 27 anos, o Grupo Águas Portugal tem 27 anos, investimos cerca de 7,4 mil milhões de euros em ativos físicos, e somos hoje uma empresa com uma estabilidade financeira muito, muito interessante. Servimos 80% da população portuguesa, o que quer dizer que são 8 milhões de habitantes, e operamos sob contratos de concessão, com 13 parcerias entre o Estado Central e os municípios, são parcerias win-win, e do nosso ponto de vista são uma dos fatores-chave do nosso sucesso. E outro fator-chave do nosso sucesso são os colaboradores, nós temos 3.300 colaboradores e de facto são um dos nossos maiores ativos. O Grupo Águas Portugal tem... Sim? Desculpe te interromper, você pode botar sua apresentação em modo de apresentação, estamos vendo só a tela aqui. Peço desculpa. Não está vendo a minha apresentação? Estamos vendo, mas não em modo de apresentação. Estamos vendo a sua tela do computador toda, não o slide. Ah, peço desculpa. Ok. Okay. Graças. Não, ainda não está vendo. Sim, sim. Só que não, é modo de apresentação? Consegue ver em modo de apresentação? Sim, porém não em tela cheia. Vou tentar sair daqui e...
E agora, está vendo em tela cheia? Agora está bem, Nuno. Muito obrigado. Ok, perfeito. Dizer-vos que o Grupo Águas Portugal tem uma visão ambiciosa de ser um operador internacional mais eficiente e sustentável na gestão de água. Assenta em vários pilares, aquilo que é inovação, resiliência, neutralidade energética e economia circular. E temos hoje um quadro estratégico muito ambicioso para chegar a essa visão. Como estamos a trabalhar nesse quadro para nos tornarmos, de facto, esta utility de referência em 2025? Nós, de facto, temos um trabalho técnico baseado naquilo que são os nossos colaboradores. Tentamos que cada um dos nossos colaboradores seja um potencial inovador. Estamos a trabalhar em áreas técnicas, como seja a digitalização dos nossos processos, um conjunto de aspectos relacionados com asset management, com aquilo que tem a ver também com a nossa gestão da informação, tentando fazê-la da forma mais smart possível, na recuperação de recursos e também muito dedicada à eficiência energética, eficiência hídrica e não perdendo de atenção à resiliência dos nossos sistemas. No fundo, estamos a preparar o nosso futuro desta forma. E como é que se prepara um futuro tão ambicioso, uma visão tão ambiciosa como aquela que temos? Só para partilhar convosco, como vos digo, o Grupo Águas Portugal quer ser em 2030 totalmente neutro do ponto de vista energético. Ou seja, queremos que toda a energia que consumimos seja produzida com recursos endógenos ou renováveis. E estamos a falar de 700 gigawatt-hora por ano, portanto um valor muito, muito considerável. Além de ter a visão, nós necessitamos de ter o dinamismo. E nós temos vindo a trabalhar nos últimos meses na transformação de uma empresa que pretende dar o dinamismo às nossas utilities, portanto uma empresa muito ligada com a holding, com a companhia holding, que vai atuar em três pilares fundamentais: os novos negócios, a inovação, a evolução tecnológica e sempre suportada por aquilo que é o know-how que as nossas equipas têm em termos de engenharia e de operação. Portanto, é com este trabalho interno que há um ano e pouco, nos confrontámos com o convite do Banco Mundial para trabalharmos neste projeto, Utilities of the Future, e percebemos que era uma passagem natural, muito natural para o Grupo Águas Portugal, ou seja, aquilo que nós estávamos a fazer internamente com as nossas companhias, com as nossas empresas, no sentido de as transformar para um futuro mais ambicioso, é precisamente aquilo que o Grupo Banco Mundial está a fazer com os seus clientes. Portanto, foi um processo muito natural e hoje as Águas de Portugal estão envolvidos com o Banco Mundial em três geografias, no Peru, com a Sedapal, no Paquistão e também no Brasil com a CAGEPA. Bom, uma palavra para aquilo que é a nossa metodologia neste projeto Utilities of the Future. Algo que nós acreditamos é de facto numa estratégia de baby steps. Partindo do princípio, e nós sabemos que é assim, que as utilities pelo mundo fora partilham problemas muito comuns, nós temos vindo a partilhar a forma como ultrapassamos alguns dos nossos problemas. A comunicação é uma parte fundamental neste processo, a comunicação e a motivação, e é através dos nossos casos de sucesso e também de alguns insucessos, como é natural, que tentamos criar espaço de motivação nas utilities que estão a trabalhar com o Banco Mundial nesta iniciativa para criar essa vontade de mudança. E como o Gustavo disse, é uma mudança de longo prazo. Normalmente não começamos este processo com pressa de sugestão de um plano de ação, começamos por ouvir as utilities, por compreender os problemas e por finalmente sugerir um plano de ação. Sendo que, como também o Gustavo disse, não há uma metodologia de fit for all, há uma abordagem que deve ser caso a caso, apesar dos problemas serem comuns, as abordagens devem ser distintas do nosso ponto de vista. Depois, algo que é muito relevante para nós é que nós, Grupo Águas Portugal, não temos um interesse tecnológico. Para nós, a tecnologia é um meio para atingir um fim, é um meio para atingir a inovação, a modernização e a eficiência. E, portanto, a nossa conversa com as utilities é, de alguma forma, facilitada por não termos
este interesse tecnológico de vender qualquer tecnologia. Por fim, dizer que a utility com quem trabalhamos está sempre, como se diz no Brasil, dirigindo o carro e nós estamos só para os apoiar. Portanto, o papel das Águas de Portugal tem sido de apoio, quer ao Banco Mundial, quer às utilities neste projeto. Entrando um pouco naquilo que é o nosso desafio, o tema 12, a gestão de redes de águas residuais, como nós dizemos em Portugal, ou esgoto, como se diz em Brasil. Bom, partindo do princípio que os problemas são comuns nos vários pontos do mundo, de facto, sobre os problemas não há muito a acrescentar. São as afluências industriais, são as inundações, são a gestão dos ativos, os entupimentos das redes. Portanto, sobre este tema, é o que nós fazemos todos os dias, é solucionar problemas e não posso partilhar convosco grandes novidades. Os problemas em Portugal e no Brasil serão certamente os mesmos, com algumas características locais. Contudo, podemos olhar para esta mesma gestão de águas residuais com uma visão um pouco mais iluminada, um pouco mais otimista e, sobretudo, aquela que acrescenta valor ao nosso serviço. E nós temos acrescentado valor ao longo dos últimos anos, através da reutilização das águas residuais, a valorização das lamas que geramos nos nossos sistemas, a produção de energia através de digestões anaeróbias das nossas lamas, o conhecimento e inovação e, obviamente, aquilo que é o suporte ao ecossistema que resulta da nossa atividade de tratamento destas águas residuais. Mas temos também tentado criar valor no nosso grupo. E este é o modelo em que estamos a trabalhar neste momento. Como sabem, em Portugal, as águas residuais urbanas não são um problema para nós, do ponto de vista de tratamento, os nossos sistemas estão preparados para isso, mas as águas residuais industriais têm sido, muitas vezes, motivo de intrusão e de alguma disfunção das nossas infraestruturas. E, portanto, nós estamos neste momento a desenvolver este projeto, que é um projeto que pretende explorar a capacidade que existe nos nossos sistemas de tratamento para receber essas águas industriais, no fundo confrontar aquilo que é a necessidade do lado da indústria com a disponibilidade do lado do Grupo Águas de Portugal. Obviamente que isto não funciona se não houver uma muito boa articulação com a agência ambiental, sem haver uma boa fiscalização e penalidades para quem não cumpre, mas o mérito é de colocar estes efluentes, que são muitas vezes problemáticos em algumas infraestruturas que não têm as condições próprias para os receber, naquelas infraestruturas que de facto têm uma digestão anaeróbia, têm uma linha de tratamento com disponibilidade e que nos permite inclusive gerar valor no próprio processo de tratamento, por exemplo, gerando mais energia. E por fim, obviamente que este serviço terá um custo, e é um custo distinto do serviço público, e que, no fundo, estamos a proporcionar a criação de um novo negócio com vista à sua sustentabilidade económica. Portanto, este é um projeto de simbiose entre o Grupo Águas Portugal e um conjunto de indústrias que já temos bons exemplos. Não, mas também podemos... Você tem mais 4 minutos. Ok. Também podemos tirar valor do nosso serviço de águas residuais, como neste caso, que é um caso que vos trago da nossa cidade de Lisboa, onde os nossos colegas têm tirado muita informação e gerido muita informação a partir dos efluentes que chegam. Neste caso, nas barras azuis, vemos o comportamento semanal daquilo que é os afluentes às nossas infraestruturas na semana antes do confinamento por SARS-CoV, como sabem tivemos em março, e em laranja as barras do efluente que chega à mesma instalação na semana seguinte. E de facto percebemos aqui aquilo que é o comportamento das nossas populações, das zonas mais turísticas com menos efluente, as zonas mais residenciais com mais efluente resultante da permanência em casa das pessoas. Mas também conseguimos perceber outros comportamentos, como por exemplo aquilo que se vê neste gráfico da vossa esquerda, onde percebemos que os hábitos das pessoas durante o confinamento foram distintos, as pessoas levantaram-se mais tarde, as pessoas almoçavam em casa e inclusive conseguimos perceber que se deitavam mais cedo e curiosamente a rotina do fim de semana era a mesma. Ou seja, este é um projeto que traz valor em termos de conhecimento da dinâmica da população e, portanto, é um projeto que temos vindo a trabalhar. Um outro projeto que gostaria de partilhar tem a ver com o COVID Detect.
em que estamos neste momento, na fase 4 deste projeto, que visa criar um sistema de alerta online com as nossas autoridades de saúde para identificar novos surtos de SARS-CoV-2. Nós estamos a mostrar em 5 hectares do Grupo Águas Portugal, com 20% da população, e portanto iremos muito em breve estar em condições de realizar just in time a notificação da nossa autoridade de saúde que, que estamos a receber mais cargas virais nas nossas infraestruturas. Portanto, é mais um serviço à comunidade e, neste caso, um serviço de saúde pública. Em termos de projeto de inovação, e este é o último, gostaria de partilhar convosco, e já aqui se falou da necessidade de desenvolver sensores cada vez mais baratos, o Grupo Águas de Portugal está também a trabalhar com a academia neste projeto, com nanotecnologia, no sentido de desenvolver biosensores que permitam a detecção expedita de SARS-CoV em águas residuais e, portanto, tornando o processo muito mais expedito, muito mais barato, de utilização in situ e com a gestão de toda esta informação, mais uma vez, a integrar uma plataforma que alimenta as outras plataformas de ligação à saúde pública. Para concluir, o que vos gostava de dizer é que, de facto, a gestão de águas residuais num grupo como Águas de Portugal é, de facto, tem uma camada base, que é aquilo que são os problemas do dia-a-dia, que todos temos de gerir e não será diferente aqui do Brasil, mas tem depois um conjunto de outras camadas que muito nos dão prazer, começando pela economia circular e por aquilo que tiramos das nossas águas residuais, ou seja, a energia, as lamas, a água residual, as sinergias com as indústrias, mas também projetos de simbiose, e estes projetos de simbiose para aquilo que é uma estratégia de uma empresa que quer ser líder na economia circular é estratégico, estarmos alinhados com a nossa indústria em diversos processos cruzados de valor transferido entre ambas as partes. Por falar em valor acrescentado, a inovação, e trago aqui o exemplo de uma cerveja que me poderão questionar o porquê da cerveja. O Grupo Águas Portugal, no passado ano, produziu cerveja com água reutilizada, ou seja, água reutilizada que cumpria todas as normas de qualidade alimentar, e produzimos cerveja. Não foi um novo negócio, esta não foi uma iniciativa de novo negócio, mas foi uma iniciativa de comunicação, para sensibilizar a população que, se podemos produzir cerveja e beber água residual, podemos certamente utilizar esta água residual para um conjunto de outros fins menos nobres, e em Portugal a utilização de águas residuais ainda é um desafio. E por fim, a sustentabilidade. Este é o objetivo último do nosso serviço. Esta imagem que vos trago é do lindo Rio Tejo, que serve a cidade de Lisboa. O Rio Tejo, há 30 anos, era um rio extremamente poluído, com muita poluição industrial. O Grupo Águas Portugal investiu 600 milhões de euros num projeto de despoluição, e hoje temos vida no Rio Tejo, temos golfinhos, temos uma série de outros ecossistemas, e isto é parte da riqueza de um país. Portanto, é uma visão de longo prazo. O Gustavo há pouco falava de uma visão a 10 anos, a nossa visão foi ainda superior e, portanto, ao fim de 30 anos, temos de facto esta riqueza para o país. Despeço-me partilhando convosco uma fotografia de uma linda praia em Portugal e dizer-vos que Portugal é líder mundial em termos de bandeiras azuis, que distinguem praias pela qualidade das suas águas, e o Grupo Águas de Portugal é um parceiro desta missão, e estamos muito orgulhosos por poder, de facto, partilhar as nossas praias com todo o mundo. Obrigado. Obrigado, Bruno. Realmente Portugal é realmente um exemplo para nós, um país muito simpático ao brasileiro, a gente gosta muito. E falando sobre reuso, né, para fins potáveis e etc., eu também sou tremendamente favorável. A gente vai te fazer algumas perguntas ao final. Agora a gente vai continuar com a última palestrante do dia, Blanca Antisa. Ela é diretora da consultoria Ice Group, e vai falar um pouco sobre Solutions for Sewage Networking Monitoring. Blanca, você está nos ouvindo? Yes, good morning. Sim, buenos dias. Bom dia. Pode me ouvir bem? Estão me ouvindo? Sim. Perfeito. Ok, perfeito.
Bom, eu vou compartilhar minha tela também, ok? Estão vendo? Sim. Ótimo. Obrigada. Perfeito. Para os participantes anteriores, por estas palestras tão interessantes, vocês estão aqui, bom dia, tudo bem, onde quer que vocês estejam. Eu sou Blanca Antisser. Eu sou da diretora da consultoria Isle Group. E realmente é um prazer estar aqui com vocês para esta palestra. Em primeiro lugar, gostaria de dar uma ideia do trabalho que nós estamos realizando no Brasil, Etiópia, Timor-Leste, Albânia e Turquia para o projeto de utilities. E para começar, a Organização de América do Norte também se desenvolveu uma ferramenta daquilo que estamos utilizando para ser utilizada nas utilities e nos serviços do ambiente, especialmente naquilo que tem a ver com a nossa gestão de asset, na qual temos algum tipo de registro, se tem algum tipo de gestão de risco, ou qual seria a abordagem utilizada na manutenção. E também discutimos com as utilities a visão de que as utilities do futuro, dependendo do seu nível de maturidade e desenvolvimento, teremos também a dimensão dessa utility para assim poder saber como, para poder ver o nível de resiliência, como o Gustavo mencionou antes. Depois de completar essa fase, podemos trabalhar junto com as utilities esse plano de ação para conseguir atingir suas ambições nos próximos dias, 3 a 5 anos ou 10 anos. Portanto, ajudamos vocês a começar essa trajetória a longo prazo que o Gustavo mencionou antes. Pensamos que a tecnologia desenvolve um papel muito importante para que as utilities consigam atingir seus objetivos e para que também elas sejam utilities no futuro. Como organizadora, eu represento a companhia de consultoria de inovação internacional. Temos um registro e definimos tecnologias e temos também adaptações do mercado através do fórum do banco, que é um grupo que talvez você já conheça, e talvez os nossos projetos de consultoria. Avaliamos de 2010 mais de 2.000 tecnologias de inovação global, das quais mais de 1.200 foram selecionadas através das utilities para a água, para que dessa maneira esteja presente nos eventos que realizamos globalmente. Portanto, temos um bom entendimento sobre as tecnologias, sobre o que elas oferecem e sobre quem pode apresentar esses desafios. Para a nossa apresentação hoje, esse tema tão interessante para todos, gostaria de destacar que as tecnologias que publicamos mundialmente que podem ajudar a resolver esses problemas que as utilities do futuro têm hoje, assim como as outras utilities que trabalham com água na hora de resolver o gerenciamento das redes de esgoto com limpeza, monitoramento, reparação das tecnologias, etc., que representa uma oportunidade na economia circular. Portanto, temos aqui um nível que talvez não está visível, mas que está presente e que nos ajuda a gerenciar os bens e também, especialmente, as redes de saneamento. Vamos começar, então, pela tecnologia, mencionando limpeza e prevenção. Sabemos que há um acúmulo de detritos que acabam obstruindo as tubulações e que acabam criando problemas para as utilities que têm que realizar esses consertos, essas reparações. Portanto, escolhemos aqui o IG, o gel inteligente, que é uma tecnologia inteligente, e também desenhamos um gel amigável para solucionar esses problemas das tubulações. Esse gel captou os materiais e também a água, lava esse gel e esse sistema pode ser utilizado nas tubulações, mesmo aquelas que sejam de inox. Esse gel desobstrui as tubulações e pode ser
esse conserto pode ser feito com rapidez e com um custo baixo. Também é importante mencionar os desenvolvimentos atuais desse geointeligente em colaboração com as utilities nas universidades do Reino Unido, no qual vemos o desenvolvimento de novos GEOs, para poder ver aqui esses trabalhos realizados com as utilities. Passando para um monitoramento e identificação, sabemos que os vazamentos de água costumam custar milhões para as concessionárias, criando assim muitos problemas legais. E também afeta a reputação pública das utilities, portanto, existe aqui uma demanda para identificar rapidamente os vazamentos de água. Essas tecnologias utilizam sensores acústicos que permitem localizar o vazamento trabalhando com inteligência e com alarmes para detectar assim os vazamentos. E essa verificação de vazamentos deve ser feita com dispositivos de detecção e escuta. O que significa isso? Aqui os dados não chegam a ficar, mas aqui podemos observar que aqui temos um sistema de detecção. Neste caso, podemos ver que aqui se realiza em mais de 2.000 cidades, incluindo cidades no Peru, da América Latina, França, Austrália, Israel. E, tipicamente, aqui os clientes, em geral, instalam esse equipamento uma única vez para poder ser os serviços de hosting. No entanto, alguns clientes não escolhem modelos alternativos que incluem o aluguel de equipamentos. E, segundo muitos clientes, esse investimento se paga em 1 a 3 anos, ou seja, relativamente rápido. Outra tecnologia para essa identificação também se chama Advanced Blockade, uma tecnologia facilmente instalada na parte superior de uma rede de esgoto para monitorar esse em tempo praticamente real esses gastos que acontecem, fazendo uma detecção 24/7. Tudo isso enviado através da rede online, utilizando um sistema chamado SCADA, que permite um rápido diagnóstico. Essa tecnologia permite que as utilities façam da abordagem reativa para ativa, reduzindo os impactos e também a redução de odores antes de que esses causem algum problema. O Smart Cover Systems são sensores ultrassônicos para medir os níveis de água nas estações de bombeamento de água, assim como nas tubulações das redes de esgoto, para proporcionar medidas de fluxo em vários pontos da rede. O Smart Cover System está sendo utilizado com base na nuvem, instalado mediante internet, mediante satélites, e os dados ficam disponíveis, por exemplo, mediante softwares de comunicação. Isso é muito interessante e pode também ter vários exemplos sobre que essa tecnologia já ajudou as utilities a poder também poupar uma grande quantidade de dinheiro, reduzindo também os problemas das tubulações e os problemas de vazamento. A IECA é uma outra solução do Internet das Coisas que permite verificar os sensores utilizando os fluxos de águas residuais e através de câmeras. E também fornece uma unidade de telemetria remota através de um dispositivo chamado Wavelet, que permite gerar e transmitir com segurança esses dados do sensor de qualquer lugar do mundo, de qualquer lugar. Desta maneira, também temos essas soluções com diferentes modelos que realizam modelos preditivos para avaliar o impacto da precipitação em vários lugares e também se reduz o número de eventos que podem causar algum tipo de alagamento. Outra tecnologia emergente, e não digo que todas estejam prontas para chegar no mercado, algumas estão sendo desenvolvidas ainda. Isso se chama, por exemplo, 2M Engineering,
que ela é uma tecnologia bastante interessante, baseada no Internet das Coisas, que utiliza uma plataforma com sensores e que ajuda a identificar onde se precisa de uma gestão para reduzir as taxas. Colocamos os sensores em diferentes pontos da rede, proporcionando dessa maneira tempos e dados exatos em tempo real. E através dessa plataforma, utilizamos os dados coletados para uma prevenção proativa. E isso pode ajudar para a manutenção e também para a gestão de bens. Essa tecnologia ainda está com baixo desenvolvimento e acredita-se que todo o sistema será utilizado com energia solar, o que lhe dará um novo aspecto às utilities. Sabemos que, em geral, as tubulações acabam sofrendo danos devido à erosão, por exemplo, ou simplesmente por um dano mecânico ou por infiltração. Portanto, temos aqui o Smart Lock, que é uma solução rápida e fácil, que apenas precisa de 3 passos para resolver esses problemas em apenas 30 minutos. Por exemplo, esse é o nome da tecnologia chamada Smart Lock. Então, com o Smart Lock, podemos ter aqui, então, uma rapidez na solução para a reparação. Portanto, o Smart Lock é compatível com todo tipo de tubulações e essa é uma solução duradoura, garantida pela empresa, durante 15 anos, até 15 anos. Para aquelas tubulações que não são acessíveis, como, por exemplo, o caso das tubulações na qual não temos acesso, temos aqui uma tecnologia que usa gel, chamada TuboGel. Temos aqui a injeção de gel para simplesmente vedar essas rachaduras e impedir o vazamento. Essa é a aplicação do gel, é feita através da rede de esgoto. Blanca, desculpe, 2 minutinhos, estou quase acabando. Quanto à economia circular, nós temos aqui o que se aplica para evitar problemas com gorduras ou óleos. Temos isso nas redes de várias cidades. Essas, por exemplo, temos aqui simplesmente um dispositivo com gordura e temos o Pump Free, que é um tipo de dispositivo que tem uma solução orgânica. Esses tanques levam essa gordura e essa matéria inorgânica e a substituem. Essa tecnologia reduz os custos de transporte e as emissões associadas. E já ficou comprovado que é muito, muito útil em vários países. EcoSceptor é uma outra tecnologia muito interessante que ajuda também na economia circular. Trata-se de uma câmera circular com 4 filtros que também reúne esse tipo de materiais, gorduras, óleos e com baixo conteúdo de água. Portanto, pode ser utilizada depois como via combustível. Esse EcoSceptor é um sistema modular que permite ser recolocado com facilidade. E a última tecnologia chama-se Baseform. É uma solução de software as a service. Temos poucas tecnologias que oferecem esse tipo de solução. E neste caso, é uma delas que é muito utilizada na Europa. E ela tem uma base digital twin para a rede da utility, que pode ser atualizada diariamente com os dados operacionais. Portanto, essas concessionárias de água podem ter os dados operacionais atualizados. E temos, assim, uma redução de custos. Esses digital twins permite que você veja a rede do ponto de vista holístico com ponto de vista do uso da inteligência artificial,
permite o controle automatizado e o planejamento para usar outros custos. Mas muitas utilities podem mudar no seu formato. Para resolver isso, a Benchform investiu em analíticos internos para criar dados, incluindo o SCADA, GIS, modelos hidráulicos compatíveis em tempo e espaço para preencher esses espaços com os dados que faltavam. Essa interface é muito robusta e permite que o usuário tenha uma fotografia em tempo real do sistema. Isso foi implementado em várias regiões com resultados muito positivos, poupando milhões às utilities, às concessionárias, como já mencionei antes, e já está presente no Brasil. Desta maneira, gostaria de terminar a minha apresentação falando das tecnologias que podem melhorar o tratamento das águas das redes de esgoto, utilizando, por exemplo, reparações, economia circular e sistemas de gestão de dados. Essas tecnologias foram escolhidas segundo os interesses apresentados pelas utilities que têm a ambição de ser utilities do futuro. Muito obrigada. Muito obrigado, Blanca, pela sua exposição. Pessoal, vamos fazer, temos pouco tempo, mas vamos tentar responder algumas perguntas. E a primeira que nos chegou foi da Nani de Oliveira, que também é uma dúvida que eu tenho para Hadass Mamani, a respeito da regulação de reuso. Como Israel lidou com a regulação de reuso? Foram estabelecidos parâmetros de qualidade gerais? A gente tem essa dúvida porque queremos ver alguma coisa como essa implantada no Brasil também. Você nos escuta, Hadass? Sim. Eu vou tentar responder da melhor forma possível, tá? Bom, basicamente, pelo que a gente sabe, a regulamentação não é tão complexa, mas é bastante abrangente. Então, na verdade, ela divide as plantas de tratamento de esgoto entre pequenas e grandes. E aí, eles decidem quais são os parâmetros mais importantes. E por que em Israel nós utilizamos quase 95% das águas tratadas? A gente também tem um tratamento secundário. E 40% dos efluentes de Israel passam para infiltração de solo e aí essa água é extraída para utilização e em irrigação de agricultura. Então, eles dividiram entre irrigação agrícola não restrita e restrita. Então, depende da qualidade que nós temos. E nós temos pouca demanda para a água que vai para o rio. Então, na verdade, existe uma subcategorização dessas águas. Ok, Hadass, muito obrigado. Temos agora uma questão do Nivaldo. Nivaldo Rodrigues, muito conhecido da Sabesp, que fez para o Nuno Broco. Você, Nuno, você viu a pergunta dele? Você poderia nos responder? E sim, antes de mais, um abraço para o Anivaldo e para a Sabesp. Somos amigos. Dizer que, relativamente à questão do Anivaldo, que coloca que estão a tentar, no fundo, desenvolver sistemas de monitorização das redes de drenagem de águas residuais e ele pergunta por sistemas resilientes. Nós temos alguma experiência com a implementação de sistemas de monitorização das nossas redes e temos 10 anos, um bocadinho mais, talvez 15 anos de experiência com esses sistemas e temos boas e más experiências, uma vez mais. E se vos posso dar uma recomendação relativamente à monitorização deste tipo de redes, começo um pouco pelo fim, dizendo que a monitorização vai gerar muitos dados
e a entidade gestora tem de ter a capacidade para gerir todos os dados que vai receber deste sistema de monitorização. Portanto, há um trabalho de arquitetura que nós fizemos a posteriori e que, se posso dar um conselho à Sabesp, é que eu faça a priori, de criar uma estrutura de dados que quer receber das suas redes de saneamento. Desenvolver ferramentas de análise, sobretudo se tiverem acesso a machine learning, que possam utilizar neste tipo de gestão de informação. E depois fazer o trabalho de sensorização. Nós, um dos problemas que tivemos no início foi que fomos inundados com a quantidade de informação que tínhamos e hoje estamos a desativar alguns sistemas de sensorização que tínhamos em partes da rede que são menos importantes, estamos a focar nas partes mais importantes e, por outro lado, a remover e a aliviar alguma monitorização que estamos a fazer em partes da rede que não nos dá informação acrescida para a nossa função. Portanto, a parte da arquitetura e a parte de estratégia de monitorização das redes deve estar, do nosso ponto de vista, à cabeça deste trabalho de monitorização. Muito obrigado, Nuno. Temos agora uma questão que chegou até nós, a gente está recebendo algumas outras, vamos encaminhar para cada um dos palestrantes, mas gostaríamos de passar, antes de terminar o nosso evento, para a Blanca, uma questão que eu também achei muito importante. Blanca, a escolha das tecnologias mais adequadas é frequente entre nós que uma concessionária invista em determinada tecnologia e que esta se torne obsoleta antes de amortizarmos os investimentos. É uma questão sempre complexa. Como se pode apoiar as concessionárias nessas escolhas, que se tornam ainda mais difíceis em um ambiente de inovação e transformação permanente? Você nos ouve? Creo que he entendido la pregunta, porque el traductor no me ha salido. I think I understand the question. So what you're asking is... Eu acho que eu entendi a pergunta. O que você está perguntando... Sorry, did anybody say anything to me? Alguém falou alguma coisa para mim, gente? Não, pode seguir em frente, Blanca. So what I have understood is o que eu entendi é como as plantas possam identificar as melhores tecnologias para eles. Is that correct? É isso, gente? A pergunta é a dúvida aqui. É que as concessionárias acabam escolhendo uma tecnologia e essa tecnologia fica obsoleta antes da amortização dos investimentos feitos. Ou seja, é uma questão de implantar alguma coisa e logo na sequência ela já não está mais no estado da arte, vamos dizer assim. Sim, we have at... Na nossa empresa, o que a gente faz é que a gente identifica com as concessionárias quais são os desafios que eles têm. E, por outro lado, a gente tem uma equipe global que está sempre observando, estudando aí as diferentes tecnologias disponíveis. Então, a gente vê as tecnologias emergentes e estabelecidas, porque dependendo das necessidades, pode ser interessante uma ou outra. E diferentes tecnologias têm diferentes modelos de negócio. Então, o que a gente faz é a gente trabalha com a planta, com a concessionária, quando eles escolhem a tecnologia, para entender não só as capacidades da tecnologia ou como a tecnologia faz ajudá-los nos novos desafios, mas também o modelo de negócio. E o que a gente faz é colocá-los em contato com outras concessionárias que talvez já utilizaram a tecnologia para poderem identificar mais rapidamente, através do compartilhamento das melhores práticas, quais são as vantagens de fazer uma análise mais curta, que traz oportunidades para as soluções que eles consideram antes de serem adotadas.
porque nós sabemos que o nosso setor é considerado um setor até conservador. Nós trabalhamos com a saúde, a segurança da população. Então, toda vez que uma nova tecnologia é adotada, nós sabemos que leva um período de tempo. Então, a ideia é facilitar, através do conhecimento de melhores práticas, minimizar os desafios que eles vão ter no futuro. Não só com a tecnologia em si, com as suas capacidades, mas também com práticas em relação aos modelos de negócio. E aí, claro, cada tecnologia tem que ter um estudo de caso em separado. Eu espero ter podido responder a questão. Muito obrigado. Obrigado a todos. Infelizmente, a gente não tem mais tempo, né, para outras questões, mas elas serão encaminhadas a cada um dos palestrantes. A gente quer agradecer a todos, né, mais de 100 pessoas nos acompanhando, pessoas certamente de extrema qualidade que trabalham no setor. Eu acho que vocês devem contatar a todos que participaram, contatar os palestrantes diretamente e conversar com eles, acho que vale a pena. Alguém mais da equipe gostaria de deixar um depoimento? Iraúna, eu agradeço a todos pela participação no seminário, foi muito esclarecedor, obrigado pelas contribuições de todos vocês, e nós encaminharemos algumas perguntas que foram enviadas pelo chat, por e-mail, para os participantes. E nós do Water Resources Group, novamente, agradecemos e gostaríamos de contar com vocês em outras séries de webinars que pretendemos organizar. Muito obrigado pela disponibilidade e pelas informações. Ótimo. Thank you very much. Muito obrigada, gente. Muito obrigado. Obrigada a todos. Tchau, gente. Tchau, queridos.